Olá, meus pequenos! Hoje, na nossa aulinha de Natureza e Sociedade, a tia Sandrinha trouxe algumas imagens de aves. Aves que muitas destas estão em extinção, que a gente deve cuidar, proteger, para que elas não se acabem. Uma dessas aves aqui é a ararinha azul. Como você pode ver, o tanto que ela é linda. E olha só, a tia colocou um link anterior de uma linda música que Carlinhos Brau canta, que tem como título Ararinha. Quero que vocês ouçam e vejam como é linda essa música e traz uma linda mensagem para a gente. Agora eu quero que vocês abram o livro Explorar em Atividades 3, na página 29, e observem. Tem 4 imagens de aves aqui. Quero que você escolha uma de sua preferência e faça um desenho ao lado aqui nesse quadro branco. Quero que você veja como essas aves aqui, cada um tem algo diferente para mostrar, para você observar. Depois de você ter feito esse desenho, quero que você me mostre. Quero que você apresente ele para mim. Então, aguardo a sua atividade e até a próxima aula, meus amores.